Hoje vai ser uma festa, bolo e guaraná, muito doce para você. Não vou conseguir. É o seu aniversário. Para! Fica sempre pertinho da gente que gosta de você. E ele disse que ele ia ficar aqui do meu lado sem falar nada, Mariozinho. Mas ele vai falar sim. Te amo, só. Faz biquinho pra ela. Beijo, Veta. Fica com Deus, tá? Muita saúde, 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 saúde. Biquinho.